Valeu, Douglas. Agora eu chamo a Mira Marques aqui na cena, direto do portal A8SE, da nossa redação, porque a Polícia Civil, né, Mira, divulgou já a foto de um suspeito de homicídio em Nossa Senhora do Socorro. Tá aparecendo aí na sua tela, a Mira vai trazer pra gente outros detalhes. Esse crime ocorreu no dia 10 de março, no conjunto Neuzice Barreto. Agora é com você, Mira. Boa noite mais uma vez, Mariana. O crime aconteceu em março no conjunto Neuzice Barreto, lá em Nossa Senhora do Socorro. E quando aconteceu, a gente noticiou aqui na TV Atalaia, no Cidade Alerta, este homem que aparece aí na tela é o principal suspeito de matar um outro homem. Ele aplicou vários tiros contra essa vítima, que morreu ali ainda no local. Ainda não se sabe se ele realmente teve ele como alvo, se a intenção era matar este homem ou se ele acabou sendo ferido ali por uma bala perdida. Mas, independente disso, ele acabou matando de fato um homem, ceifando uma vida ali no conjunto Neuzice Barreto. E desde então, desde o mês de março, quando tudo aconteceu, a polícia vem investigando esse crime, vem ouvindo testemunhas, tendo acesso a imagens de câmeras de segurança também. E hoje a polícia divulgou a imagem desse suspeito. É o Adriano Amaral Madureira, conhecido como Didi. Ele está foragido, está sendo procurado pela polícia e por isso a polícia divulga a identidade deste homem para que a população possa ajudar a encontrá-lo e sim responsabilizá-lo pelo crime de homicídio. Então, qualquer informação que possa ser útil à localização deste homem pode ser passada pelo Disque Denúncia 181 ou diretamente nas delegacias daqui da nossa capital e também de Nossa Senhora do Socorro. A polícia está precisando de ajuda para encontrar este homem que vai responder por homicídio. Esse crime aconteceu no mês de março, a polícia vem investigando e a gente reitera que a importância do boletim de ocorrência, a importância da denúncia, mesmo que a informação pareça besta, mesmo que a informação pareça não ajudar, ela ajuda sim. A polícia orienta a imprensa e toda a população que qualquer informação, qualquer dado, qualquer testemunha pode sim fazer essa denúncia. O sigilo é garantido, você vai estar contribuindo com o trabalho da polícia e, é claro, com a justiça deste homem, né, que teve a vida ceifada no mês de março. Mariana. Te agradeço, viu, Mira, pelas informações, mais uma vez aparecendo aí na sua tela. É um pedido da polícia para que a gente, da imprensa, divulgue essa foto. 181, você não precisa se identificar. Você contribui com a informação, contribui com a investigação e não precisa revelar a sua identidade.